Homem na bananinha. Da hora. Joãozinho. A bananinha, Joãozinho. Eles não gostou da laranja não, meu irmão. Também? A laranja tá azedo, meu irmão. Ei, Joãozinho, será que ele pega? Vamos ver se ele pega. Eu pego. Ele não, espera. Ele vai pegar. Vai descer, fica saindo. Tá olhando pra ver se a gente vai alimentar. Vai sair pra nós colocar. Vou colocar lá pra ele.